Opa, agora foi na careca. Tony Braz já fez o que sabe aqui. Pegou na careca aqui. A bola procura os craques, não tem jeito. Hein? Entra no cara, rapaz! Ô! Tá respeitando! Ô, respeitando, mano! Entra no cara! Aí, ó, já tinha que. Pode não, é que pega no tornozelo, né, bicho?